Mais uma edição da Fazenda, queremos saber o que é que tu trazes de diferente das outras edições. Olha, tu estás diferente. Acho que esse não é o teu traje habitual. Na verdade é a temática. A temática é muito diferente. É uma festa anual, procuramos trazer uma fazenda até a cidade quando é possível. Hoje trouxemos uma fazenda até o Patriota. Então é uma festa que tem um tema diferente, tem uma produção, como vocês veem, diferente. É uma festa que é na cidade, mas temos animais dentro da festa, vários animais. Pronto. Pela sua roupa eu começo a perguntar, já foi testar os cavalos que estão ali atrás? Já andou com os cavalos? Ainda não, por acaso não tomei o conhecimento que existem cavalos aqui para serem testados, né? Estamos com um fazendeiro mesmo verdadeiro. Certo, certo. Mas não é a primeira vez que participa da fazenda do Q by Q? Olha, não é a primeira vez, porque nós que sempre apoiamos essa festa com os cavalos verdadeiros, carroças, então significa que todas as festas da fazenda nós estamos presentes. Como é que é sair da pele de repórter para alguém que veio bodar simplesmente? Muito bom! No final do dia também somos seres humanos, não é? É sempre bom nos divertirmos um pouco. Eu, como não estou a trabalhar hoje, olha, peguei alguns familiares e amigos e viemos aqui à fazenda. É a primeira vez que vês a festa da fazenda? É a primeira vez que vou, acho que a uma festa do Q by Q, primeira fazenda, então acho que vai ser uma ótima festa. É sempre uma novidade, porque cada palco é sempre um palco, são cenários diferentes, pessoas diferentes, então a tendência é preparar sempre para fazer o melhor. Uma performance totalmente fazenda. Claro, claro, tem que entrar no clima, né?